na banana, mas não deu pra ser na banana hoje, né? Olha que legal. Passou a banana. Quem sabe na próxima, né? Agora é rotina, né? Nossa vida. Nós estamos aqui descansando um pouquinho, porque a gente estava bastante tempo no sol. E aí a gente ficou muito queimado, porque a gente não tinha para fazer coisa, a gente esqueceu. Aí a gente foi passar para o editor, aproveitando tomar um banho de água doce. Aí a gente... foi o sofá. Ó, oh. Reprova, hein? Tá, aí eu tomei um pouquinho de banho de mar, nadei um pouco junto com o meu vô. Aí a gente vai na sala de novo uma carne. Pra aproveitar mais, né? A gente tá sempre pensando um pouquinho, porque a gente tá muito, hein? Que delícia, hein? Nossa, esse mar tá incrível, a cor dele, nossa, maravilhoso. Que mundo, hein? Nossa, quanta coisa linda. Só tem que mais um ali. Bonita, hein? Tá pra lá, Na Isa. A gente sabe nadar, claro. Sim, porque aqui é mais aqui fundo. O barco tá indo e o barco tá andando na direção do vento. E então a gente tem que ficar perto do barco. Caso a gente fique perdido, né? E não consegue voltar. Aqui, deixa eu ficar aqui. Muito grande! Eu tinha que botar o chip e pego o menor. Sério? Vê se é o menorzinho. Tem que ser grande.
amarra dentro. Vamos lá. Eu quero ser fogão. Pronto, dei um nó e um top pra ficar bonito. Um nó e um top. Água tá gelada, aí eu entro, aí eu... Que isso? Também tá bem quentinha.